Diferenciada hoje, demorou um pouquinho mais. Deixa eu falar. Era uma dancinha isso? Oh, eu não posso gritar. Oi. Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo nesse canal. Totalmente aleatório. Se você não é inscrito nesse canal, se inscreve. Ativa o sininho aqui do lado. Deixa o like já nesse vídeo, compartilha, deixa seu comentário aí. E aqui ó, me segue no Instagram, não esquece. O cafezinho também vai estar na descrição. Canal, Instagram, enfim, é nóis. Olha só, o vídeo de hoje vai ser o seguinte. Eu me fudendo, né? Nossa. Porque, gente, quem me acompanha aqui e no Instagram já viu que eu tô... ferrada do dedo. Ó, de pantufa. Né? Há uns 10 dias eu tô andando de pantufa. Por quê? Eu ferraram com o meu dedão no pé. Né? Fui fazer a unha, manicure, não sabia o que tava fazendo. Deu pra perceber que ela não sabia o que ela tava fazendo, né? Ela fez uma cagadinha bem legal. E aí eu vim aqui pra dar uma olhada porque o negócio não melhora. A coisa só piora. Eu vou mostrar pra vocês a situação. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai meu Deus, cenas fortes virão, YouTube não me bloqueia. Né? Ai, sério, dói até pra botar o chinelo. Até pra botar o chinelo. A meia. Ai! Olá. Olha só, gente, improvisação. Olha como é que tá. Meu, Jana, tá pior. Tá pior. Nossa, Jana. Aí o que que acontece? Querem cortar meu dedo. Como assim? Querem cortar meu dedo. Cortar o dedo fora? Querem cortar, arrancar minha unha fora, cortar tá o dedo. Tá doida? Fazer cirurgia. Não. Mas não vou deixar. Claro que não. Não. Tô doida. Vou deixar. Aí o que que eu fiz? Fugi, vambora. Não, tá doida? Bora. Eu tô fazendo graça aqui na frente, mas daqui a pouco você vai me cagar. Minha carrocinha pega você, daí tu vai ver. Eu falei, não, eu vou só ali comunicar que eu vou ter que tomar anestesia no dedo, né? Que eu vou ter que não sei o que, né, que tô de carro. E aí, tipo, eu já volto. Pra nunca mais voltar pra eles, né? Então, tipo, vamos embora? Fugiu. É sério, gente, eu tava no hospital, Matheus, mostrou ali, deu pra ver o negocinho, acho que deu, vai ver. Vou passar ali pra vocês verem. Vou dar a última passadinha. É sério, eu falei que eu já vim aqui, tinha que ir em casa avisar que eu tava sozinha de carro e que eu ia chamar alguém pra voltar comigo, porque eu não ia conseguir dirigir, né? Sim. Aqui, ó, mostra ali, Matheus. Ali, ó. É o PA, gente, é o PA. Eles fazem esse tipo de coisa aqui, ó. Meu Deus. Aí, o que eles falaram pra mim? Que daí eles iam me fazer uma limpeza. Olha as mulheres da saúde. E aí eles iam me encaminhar lá pro hospital já, com o dedo no negócio certo, já pra ó, a faca. Falei, não vou. Aí eu vou fazer o quê? Peguei e fugi, né? Vou fazer o quê? Peguei e fugi? Vocês acham que eu vou ficar? Eu não. Deixar mexer no meu dedo, ó, doendo do jeito que tá. Eles não vão nem me dar anestesia, que eu sei como é que é esse negócio de postinho. Eles dizem que vão dar anestesia, que nada. Vão dar anestesia depois que você já cortou a unha fora. Depois que já tiraram metade do teu dedo, eles vêm querendo dar anestesia. Eu desmaio. É, anestesia, eu desmaio. Vou cortar, não vou nem falar. Então o que eu vou fazer? Eu vou passar ali na farmácia, que nós conseguimos uns remedinhos sem receita, porque nós é brasileiro, né? Daqueles legítimo. E vou passar aqui, já me mandaram um monte de dica lá no Instagram. Vocês aí também, mete dica aí, que eu não vou deixar ninguém meter a faca no meu dedo, não. Né? Tá louco? Vai ter que melhorar sim. Vai ter que melhorar na raça.
E aí eu vou passar na farmácia, comprar um negocinho. Aí o que me falaram lá no Instagram, o que a galera tá dizendo? Que eu tô abafando meu dedo, por isso que ele tá piorando. Que eu ando de meia e de pantufa. Verdade. Então eu tenho que andar com ele mais aberto e fazer umas paradas, e passar uma parada lá, um remédio lá. Sim. E é o que nós vamos fazer. Então o vídeo de hoje é eu sofrer. E depois chegar em casa, dar um banho no cachorro. É. Não. Então o vídeo de hoje vai ser a minha sofrência. Entendeu? E se eu tô fugindo do SUS. Eles têm meu telefone, né? Esses dias queriam te pegar por causa da neguinha, né? Agora querem pegar por causa do meu dedo? O que eu vou fazer? Eles vão vir até. Eu tô dirigindo até assim, ó, que eu tô nervosa. Eles queriam pegar. Ai, sério? Eles queriam arrancar meu dedo? Oi, tá fuinho. Queriam cortar meu dedo. Queria cortar teu dedo? Queria, a mulher queria cutucar já no meu dedo. Eu falei, não, moça, eu tô sozinha de carro. Eu não vou poder dirigir. Louca, desperta que eu sou. Ela falou, eu vou lá chamar um amigo meu, já vem aí, pra poder dirigir o carro pra mim. Ah, então tá certo, não vai conseguir dirigir mesmo. Imagina se ela vai dizer que eu não vou poder dirigir, o que eles não querem fazer no meu dedo? Engrupiu, mulher. Agora vamos ali na farmacinha, ver se nós conseguimos remedinho sem receita. Né? Já voltamos. Ai meu Deus, filha, falência. Que deu? Quase que eu dei com a porta no meu dedo. Cara, tirou. Nossa, assim, que ó. Juvenil, cara. Ela sempre bate esses dedos. Me diz uma coisa. Pô, ai, qual é o problema? Qual é o problema? Que quando a gente tem um machucado, todo mundo e tudo só bate naquele machucado. Ontem à noite eu tava dormindo, o Jonathan tinha os dois pés pra bater. Aonde que ele bateu? Machucado. E ainda ficou bravo comigo, porque eu fiquei sentindo dor e ainda nem me pediu desculpa. Meu Deus. Eu que tô errada, entendeu? entendeu? Eu comprei um remedinho, ó, gente. Vocês podem mostrar. Pode ver. Ó, esse aqui de cérebro que é bom, que é um antibiótico. Daí eu já comprei o band-aidzinho. Comprei uma vitamina C, que eu tô precisando. Pra dar uma levantada na imunidade. Que mais? E comprei um... Ah, nova! É, que eu tô sentindo dor. Nova. Eu preciso me aliviar. Capaz, nem queria. Eu tô sentindo dor, só faltou um café agora. Nossa, né? Verdade. Vamos no posto Mimi? Um café. A tiazinha do posto voltou? Ô, eu peguei com a Jana esses dias, eu fui dormir no posto? Sério? Ai, claro. Eu dormia onde? Ia acordar, já tinha um café ali, no filho. Mimi? Sou burra. Do lado do café? Do lado do café, claro. Eu acordava, tava com meus doguinhos, já tinha graminha. Pra fazer o pipizinho. O meu cafezinho cedo ali pra eu tomar. O banheirinho. Ainda tava janta na frente, o Bops. Meu. Ele ainda ficou com pena de mim, de me deixar na rua. Nossa. Porque eu saí revoltada. Falei, mas olha, eu tava no céu e você não sabia. Em casa eu tenho que fazer o meu café, eu tenho que limpar as merdas, xixi dos cachorros. Ninguém me leva cafezinho, eu tenho que fazer janta. Cara, eu tava com tudo ali, ó. Pronto, na minha mão. Tô louca pra brigar de novo. E dessa vez eu não vou dizer pra onde é que eu vou. Vai pra um outro posto. Vou achar outro posto, que tenha tudo assim pertinho. Exagero. Meu carro tem que gravar ainda. Cara, Não, da próxima vez eu vou gravar. Eu falei pra ele. Da próxima vez eu vou gravar. Ó, agora eu preciso, sabe o quê? De um chinelo. Aberto, daquele de tirinha assim, pra poder fazer o curativo. E eu ainda tenho que ir em casa, porque antes de fazer tudo que eu tenho que fazer, botar o remedinho e o negocinho, eu tenho que fazer uma salmoura no meu pé. Com sal marinho e. E a moura. E não, Moura sal marinho. Ah, entendi. Sal moura. Então, sal e tu? Sal moura. Eu tenho que fazer uma sal moura com sal e com vinagre. E eu tenho que comprar o sal e o vinagre. Ah, e aí eu tenho que comprar um chinelo. Aonde que eu acho um chinelo barato? Que isso? É simpatia? Deus, sal? Aonde que eu acho um chinelo barato? Chinelo barato? R$1,99, moço. Não, 99 não tem desses abertos. Mas não tem desses abertos que eu preciso. Acho que no camelô só, né? Ah, no camelô, dormi. Vou ter que ir lá no camelô. Então eu vou no camelô antes que eu vou no mercado lá perto de casa já. Ou no careca lá. Só que meio deve ser caro, né? Ah, ou não. Lá na van é tudo caro, tá louco? Não, vamos no camelô rapidão. É, né? Daí eu já compro o chinelinho e daí vamos pra casa fazer essa almoço. Vamos pegar um cafezinho antes? Quem mesmo, né? Virar tiazinho no café, né? Me dá, devolve. Não, não tô zoando. Devolve o quê? Devolve. Perdeu, filho. Nem não damos que é.
menina mesmo. Um reboco? Não, reboco eu já passei de casa. Passei massa corrida hoje. Meu Deus. Hoje passei massa corrida. Não tá meio pesado? Falar nisso, já... Não, ainda falar nisso. Hoje eu já pedi reposição pra minha assistente Merkei ali. Ah. Me traz reposição porque o reboco tá acabando. Eu sou dessas. Tô cagando, Ana. Ablitz. Ih, ferrou pra você. Isso aí, galera, vamos lá comprar o chinelinho, daqui a pouco nós voltamos, vamos ver o sofrimento. Ai, meu Deus. Conseguiu achar? Eu comprei meu chinelo. Deixei o rim, mas não foi chinelo. Não vou ficar andando mais pelos lugares. Olha só, eu queria o preto, mas adivinha que cor que tinha? Rosa. Do meu tamanho. Sério, rosa? Mentira. Adivinha a cor que tinha? Eu queria com preto, eu queria com preto, mas adivinha o tamanho? O único que tinha o meu tamanho, rosa. Mil, isso aqui é daquele bom, ó. É, então. Fica fazendo massagem quando anda. Comprei chinelo. Agora vamos pro mercado comprar os utensílios pra fazer minha salboa. Antes que eu perca meu dedo. Ela tá tão doente esse dedo que ela tá, botou eu pra dirigir que não aguenta mais. Tô aguentando dor, gente. Sério, não tô aguentando dor. Sério, vamos lá. Tá mal, né? Nossa, bora então. Tô até perdendo o ânimo de gravar já da dor que eu tô. De verdade. Vamos pra casa, tu morre mesmo. Pelo amor de Deus. Morreu. Eu entrei aqui só pra comprar salmarinho e coisa pra botar meu pé de molho. Mas eu vou levar um pra tomar um café, e você café, já né? Vai sair com o mercado inteiro. Não, não vou. Ela tô, sempre... Gente, sem dinheiro. Gente, ela sempre fala isso. Eu vou ali só pegar um negocinho eu ali. Eu tô sem dinheiro. Ela fica 2 horas dentro do mercado. Se eu tiver com o cartão do Jonathan, sim. Mas eu tô sem dinheiro agora. Sai com um carrinho, daqui a pouco ela troca pelo um carrinho. Tô... Sem dinheiro. Eu vou levar um leite pra vocês, menina. Vou levar um leite pra vocês. Pra vocês tomar café? Aham. Uhum. Tem padaria? Padaria tem lá, padoca, ó. Tudo? Então dá... Ô, Jana. Vou pegar um queijinho. Só pra render esse vídeo. Dá uma corridinha pra nós. Corre, manca. Se tiver... Quer que eu mostre o dedo pra, do meio pra você agora ou quer esperar chegar em casa? Se der um tiroteio agora aqui. Eu sou a primeira a chegar na porta. Pior que é, a adrenalina sobe. Pior que é. Ó, o bom dessa GoPro aqui, ó. Dá pra esconder, tá ligado? Fingir que não tá gravando. Ô, eu sabia que eu tô com fome. Eu não posso tomar café da manhã, não posso. Por quê? Porque me abre o apetite, eu quero comer o dia inteiro depois. Só no café da manhã, só por causa do café da manhã, né? Se eu comer de manhã antes das 3 horas da tarde, fodeu. Eu quero comer de 2 em 2 horas, né? Tá, mas aí de 2 em 2 horas, uma maçã, uma banana. Ah, tá. 2 horas, uma lasanha. Deu? Deu, mas valeu, tchau. Falaram assim, uma pitadinha de sal, marinho. Uhum. Mas quer melhorar mesmo, né? Uma pitadinha de sal marinho, eu botei uma pitadinha de sal marinho. Me dá um grampo lá. Agora eu boto o cabelo nas esfirras que a mãe tá fazendo. Pode dar aquela temperada. Ó, fica uma delícia. Vou deixar aqui. Aí disseram que vai botar um pouco de vinagre na água. Um pouco. Mãe, quanto que é de vinagre? Um pouco. O que que é um pouco? O que seria um pouco? Três seria um pouco. Umas 3 colheres? Assim? Isso? Um pouquinho mais? Tá. Esse é um pouco? Ó, oh, foi um pouco que saiu daí. Os Moura tem tudo no olhômetro. Os Moura é tudo feito no olhômetro. Dá uma receita pra nós, pra ver como é que nós faz. Nós não vai nas medidas, nós vai o que a gente acha que tem que ser. Essa receita é de vocês? Moura? Ai, meu Deus, não é o meu cabelo que eu vou ficar de boa. Ah, mãe não é Moura, mãe é Rodrigues. Dá baixo o volume lá que vai dar clickbait no meu... Oh. Vai dar direito no tira meu... essa Globo. Globo lixo. Globo lixo. Meu Deus do céu. Olha que bonitinho que tá. Pai. Ô mãe, sabia? Eu já vou passar, eu tô gravando. Ô, sabia que eu fugi do hospital? Só eu fugi de lá. Porque eles queriam arrancar minha unha. Eu disse que eu ia ali já voltava. Mas eles podem esquecer? Aham, depois que eles arrancam. Eu desmaio nesse dia. Depois que eles arrancam, daí eles podem. Eu tinha uma vez, cuidado que ela vai capaz de querer te levar lá de volta. O que dói mais é anestesia. Dói mais anestesia do que pra arrancar a unha. O problema não é a unha, o problema é a carne. Ai, que isso tá começando a arder. Tá vendo? Tá começando a arder. O entrou. Ai, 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 ai. Me dá um pão pra morder. Boa sorte. Ah, que dor.
Tá doendo? Tá, galera, agora vamos ficar aí de molho. Ai, tá doendo? Tá ardendo. Mina. Vou ficar aí de molho uma meia hora, até o pé virar um maracujá. Tá sem pé de veio. Aí depois, né, termina o... Ai, meu Deus. Eu devia ter ficado no hospital. Ai, que dor. Como não, mas... Não tô nem cedo. Ela não tá acostumada a, né, gravar. Aí ela pede pra deixar a televisão ligada, que ela tá assistindo. Nada tá acontecendo. Eu tô gravando, ela tá calma na massa. É. Oh, esqueci. Editor, deixa. Deixa, editor. Ai. Ai. Ó, saindo os micróbios ali. Vendo ali? 1 milhão de anos depois. Nossa, oi. Saiu muita. Ai, tanto de pus que saiu de cima. Família. Ai, YouTube não bloqueia isso. Eu tô sofrendo. Preciso pagar o que eu gastei de remédio. Tu tá ensinando as pessoas a fazerem um negócio bom. Ai, tá doendo. Nossa, ai, ai. Sabe o que eu precisava? Acho que um cotonete pra limpar isso aqui. Ai, ui, parece que vai sair um negócio inteiro. Ai, era bom se saísse. Ui. Ui, tá me coisando todo. Ai, que dor! Ai! Ah! Que pai! Que pai! Traz cotonete do teu banheiro e água oxigenada do meu! Não é caralho, é o dedo da tua mãe! É? Falta de educação, meu Deus, não. Meu Deus do céu. Pra isso que a gente faz filho, pra ouvir esse tipo de coisa. Não vou pedir nada. Isso aqui parece uma birruga gigante. Parece, verdade. Só que estranha. Ai, você tá doendo. Só que não foi coisa de... Abaixa a TV aí. Baixei. Baixou? Minha mãe já não sabe. Que? Ah, agora viu que tava gravando. Ai, gente, não dá nem pra encostar nisso aqui. Mãe. Sério, gente, essa carne dói demais. Parece uma carne viva. Ela é viva. É viva? Ou tá morta? Não, tá viva, né? Viva. Será que não vai cozinhar agora com isso aqui? Nunca vá numa manicure. Faça seu pé em casa. Ai, tá ardendo. Se você não tem esse tipo de problema... Pior que eu nunca deixei ninguém mexer na minha unha, cara. Que eu não soubesse mexer. Foi a primeira vez. Porque, tipo, não tinha o que fazer. Era só... tirar a cutícula e pintar, não tinha mais nada pra fazer, não precisava cutucar na unha, não. Eu ainda falei pra ela, ó, a unha tá cutucandinho no cantinho, mas não nossa, mexe. Mas parece que tá caindo o negócio. Podia cair. Né? Ai. Ai, senhor. Me acuda. Agora nós vamos botar um remédio. Eu espero que o remédio não arde. Não conseguiu tirar? Aquilo ali é a carninha que tá branca mesmo. Vai ter que fazer mais uma vez, né, isso aí, né? Ah, de noite ainda. Nossa, mas parece... ui, esse remédio estranho. É antibiótico. Vai ficar laranja teu pé? Eu acho. Agora que vai parecer que tá podre de vez. Agora eu não chego mais perto dos meus pés. Ah, tu chega perto das freiras dele. Sou eu, né? Enjoado. Ai, gente, que dor. É que eu não posso deixar isso aberto. É. Porque os bichos vão dar ali, eu vou dar ali, todo mundo vai dar ali. Todo mundo que é já só bateu ali. No meu dedo. Até eu já bati com a cabeça. Eu já bateu no meu dedo. Também tu fica com o pé assim, no meio do caminho. Normal, como assim? E é justo ele que tu bota dobrado sai, e... Ai, o negócio não amostra. Sai daqui. Meu, é uma tripa de band-aid, né? Vai fugir do hospital. É pequenininho. Eu prefiro... Podia estar curada? Não, eu podia estar sofrendo mais ainda nesse momento de dor. Eles iam cortar aquela carne ali fora e a minha unha. Mas amanhã ia estar melhor. Aí é nada. Olha lá. Ah, minha mãe. Ué, tamanho band-aid pequeno. É muito pequeno. Mil não vai cobrir o negócio. Vai sim. Ai. E se colar em cima? Vai botar cola em cima do. Ah, se eu botar cola em cima da hora de eu tirar, eu vou arrancar de vez o bagulho. Ah! Ah, eu não consigo colar. Ah, ai. Isso. Que dor, meu pai. Eu vou ter que colocar mais um embaixo. Não acho que eu tenho que comprar uma fita daquela. Sim. Pedir pro Jonathan trazer. Ele não vai trazer, mas não custa pedir. Vai. Vai que não.
Pior que ele vai trazer. Uma fita, como é que é o nome da fita? Na... De curativo? Micropole. Micropole, esse aí. E daí eu boto um esparadrapinho. É. Quero ver eu tirar isso tudo depois. Porque eu ainda antes de dormir vou ter que fazer mais um curativo. Será? É bom, né? Ai, que tu vai tomar banho, né? Daí vai ter que tirar. Daí agora o que que nós vai fazer? Botar um chinelinho. Eu vou passar frio. Chinelinho novo, que já tá usado. Mandioca? Ah, não durou 2 dias. O Joana tá como tu. Aí, o Joana salda a mandioca. Salda a mandioca? Salda a mandioca. Isso aí, Garela. Ó, fugi do hospital, agora estou medicada. Limpinha, estilosa. Agora não ando mais de pantufa pela cidade. Dá pra disfarçar ali, viu? A única coisa que me preocupa é que a pantufa protegiu um pouquinho mais. De poeira, essas coisas. Né? Não, de bater mas também, vai né? Tá com, é, vai estar tá com os negócios aí, né? Enfim. É isso aí, o vídeo foi esse, eu fugindo do que eu teria que fazer. Não faça isso em casa, vá pro hospital e resolva os seus problemas. Tô vendo tu voltar lá ainda. Socorro, não. Socorro, me ajuda! Não! Não, aham, tá bom. Vou resolver meu problema. Vamos ver então. Vou ligar pro Jonathan. Vou ele trazer um negocinho. Que é, dog? Ó, acabou-se. Tá me dando um sono. Eu tô cansado dessa função. Fiquei todo alaranjado. Ó, mãe, fiquei chinelada agora. Estilosa. Ó. Estilosa, é. Pá, pá, pá. Agora eu vou passar frio nos pés. Verdade. De pantufa era mais quentinho. Ah, mas dá pra usar ainda pantufa? Ah, mas você quando tá mais calor usar esse? É? Tudo dudes. Mas pra ficar calor vai demorar um pouquinho, né? Verdade. Ah, então tu comprou chinelo à toa. Essa dinheiro é tua. Vai variar. Tudo dudes.